Oi. Receoso, né? Gente, boa tarde. Agradeço a presença de vocês. Eu queria pedir para todos ficarem na do meio aqui, porque fica mais fácil para interagir. A gente está fazendo uma transmissão ao vivo. Depois eu vou mandar o link aí. Enfim, quem quiser, vou pra mandar para suas bases, para o pessoal assistir. A gente deixar começar um pouquinho para mandar, porque aí o preguiçoso não deixa de ver. Gente, boa tarde, meu nome é Antônio Wagner, estou em uma das coordenações do Fórum Sindical. Queria chamar a Ana Cláudia, por favor, Ana Cláudia, eu queria chamar os demais presidentes que compõem, dirigentes que compõem o Fórum Sindical: Orlando, Rogério, Daltro, Adão, Luiz Cláudio, nosso conselheiro de Previdência, nosso companheiro do Ciprotaf, que tem estado muito ausente, mas a gente gostaria muito... Do núcleo da dívida, exatamente, é do núcleo da auditoria da dívida. Nosso companheiro aqui do CEAGESPOC, Umbelino, nosso parceirinho. E nosso, queria uma salva de palmas, gente, para o nosso grande deputado, João Batista, eleito, nosso companheiro de primeira ordem. Vai ser a nossa voz dentro da Assembleia Legislativa, já colocou que vai ser uma extensão do Fórum Sindical dentro do gabinete dele. Agradeço muito. Queria agradecer aqui a presença também do presidente Jader, lá do Sindicato dos Servidores Municipais de Sapezal. Quem? Sargento João Paulo da SOAD, faz favor, por favor, aqui na frente. Ô, irmão, você vem aqui, Ademir, fazendo um favor? Você é parceiro de toda a ordem. Quem? Cadê o pessoal da Dona Emate, veio representando a Silvia, fazendo favor? Eu pedi para... Você é a secretária-geral, né? Faz favor, ela falou que você viria mesmo no lugar dela, que ela tem uma... Queria agradecer também a presença do William também aqui, nosso grande companheiro aí da Associação dos Gestores. Obrigado, William. Gente, queria agradecer todos os dirigentes que contribuíram, que se empenharam para a gente conseguir fazer mais um seminário, trazer dois grandes palestrantes, duas pessoas de primeira grandeza, o doutor Farag, advogado de grandes entidades nacionais, vai nos agraciar com todo o seu conhecimento. Tivemos duas reuniões importantíssimas com ele agora de manhã, não conseguiu nem almoçar. Vamos levá-lo para almoçar aqui no Tribunal de Contas, peço desculpa pela indelicadeza, doutor. Queria agradecer ao professor doutor José Menezes também. Menezes, muito obrigado. Tivemos uma entrevista muito boa agora no canal 47 da TV Cuiabá. Bem esclarecedora, depois a gente vai disponibilizar os links também. Se tiver mais algum dirigente, algum presidente de sindicato aí, eu agradeço a presença. Então, gente, em nome do Fórum Sindical, que nós agradecemos a presença de vocês. É muito importante esses temas que nós vamos tratar. Mais uma vez, né, Ana Cláudia, João, que vai ser muito importante para a gente dentro da Assembleia, a gente está inovando, a gente está se antecipando a um debate, que é a questão da securitização da dívida ativa. O doutor Menezes vai falar muito disso. É o mesmo esquema fraudulento que quebrou a Grécia. E a gente já está antecipando este debate, já está promovendo essa discussão publicamente, levando isso para a imprensa, levando isso a conhecimento. Ontem vocês assistiram os canais de televisão e as denúncias que nós fizemos em relação à dívida ativa, a fala pontual do João Batista, a fala pontual de vários dirigentes. A dívida pública, mais uma situação que nos preocupa, que tem... membros da Auditoria Cidadã da Dívida Pública, o doutor Menezes é do Núcleo Nacional da Auditoria, o William, que é do Ciprotaf, é do Núcleo Estadual, como eu, um dos fundadores, está aqui a Veneranda também, obrigado pela sua presença, viu, Veneranda, nos agracia muito, você é uma pessoa que faz falta no movimento sindical, precisamos muito do seu retorno, precisamos demais do seu retorno, inclusive, faço votos que você volte logo para esse núcleo de lutadores aqui, porque é muito importante a tua categoria e o teu conhecimento técnico. Agradeço a cada um e todos e todas vocês aqui pela realização do evento.
A gente quer que os servidores entendam a importância da temática tratada aqui. Isso é importante para a sociedade. E o tema Previdência Complementar é importante para nós em atividade, mas para os próximos concursados mais ainda. Mas para nós também, porque tem uma série de pegadinhas, né, doutor Farag, que aí ele vai explicar a coisa conceitualmente e os riscos que nós corremos se a gente não entender bem em que buraco a gente está se metendo. Para não estender muito, gente, gostaria que vocês voltassem para os lugares. Só fica a Ana, por favor, Ana. A Cris não... Ah, tá. Nossa, a gente está enfrentando um problema de licença classista aqui, doutor, que talvez a gente vai ter que fazer uma discussão judicial dessa briga, viu? Também, né? Então, a gente está enfrentando isso aqui muito... tranquilamente, muito na surdina, para não levar esse tema de uma maneira muitas vezes moralista por grande parte da sociedade. Então, a gente está tentando tratar isso internamente e estamos tendo dificuldade no final desse governo para tratar esse assunto. Está tendo muita pressão em cima de dirigentes que, principalmente, não têm carta sindical. Mas a gente espera que isso avance para que a gente não prejudique o bom andamento das discussões técnicas, das discussões sindicais que nós temos travado no Estado. Gente, agradeço a todos e todas. Vamos dar início. Doutor Farag, por favor. Doutor Farag é uma indicação direta do presidente da ANFIP que nós trouxemos em 2016, doutor Floriano. Na ocasião, ele era vice-presidente nacional da ANFIP. A gente criou uma boa relação. Quando liguei para ele perguntando quem manjava de previdência complementar, ele me indicou o doutor Farag, falando com o pessoal também da Polícia Federal, da Auditoria Nacional, mas a primeira opção foi a que a ANFIP nos colocou, e o doutor Farag vem indicado simplesmente pela Associação Nacional dos Auditores da Receita Federal. Eu acho que é de alguma importância a ANFIP para o cenário nacional, então nós agradecemos primeiro ao doutor Floriano e também ao senhor por ter tido tanta paciência comigo de manhã, que a gente atrapalhou o itinerário que estava coordenado, estava programado para o doutor. Tem que ter jogo de cintura. Tá tudo bem. Mas conseguiu pelo menos mais te engolir ali a comida. Doutor, muito obrigado pela sua presença e o poder é do senhor. Faça o tempo de uma hora e meia, eu acho que... Vamos uma meia hora para dúvidas, né? E aí depois a palestra do doutor Menezes ali também. Agradeço ao doutor Menezes, que também veio, já avisou que viria para cá, e foi através da iniciativa dele de nos propor isso. Olha, já estou indo, posso fazer essa palestra gratuitamente para vocês. Queria agradecer a Rose do Sintap, o Vani, os companheiros que estão chegando ali também. Acabei de apresentar a todos, Rose. E através da iniciativa do doutor Menezes, que nos ligou, e eu sugeri que a gente acrescentasse junto o doutor Farag, e por isso a gente está fazendo esse seminário agora, e daqui para frente a gente vai trazer muito mais disso para vocês, pois não? Vem cá. Hoje de manhã, eu entrei no portal da ANFIP, e sim, tem vídeos, tem matérias, tem um material importantíssimo, claro que a gente vai aprender bastante aqui, infelizmente eu não vou poder ficar até o final, porque tem compromisso. Mas hoje pela manhã, eu, vamos usar assim, o linguajar bem popular mesmo, eu fucei bastante o portal. Tem muita coisa boa lá, para o pessoal que se interessar mesmo, entrar no site da ANFIP e outros, que tem bastante material lá. É verdade. No site da Auditoria Nacional, auditoria.org.br, auditoriacidadã.org.br, também tem muito material, muito vídeo, muito estudo acadêmico, inclusive, né, tese, doutorado, mestrado. Então, acho que a gente, na era da informação, vamos sair da era dos memes e vamos para a informação real, que eu acho que é a que mais importa. Gente, obrigado. Doutor, fica à vontade. Quer falar alguma coisa, Ana? Não? Tudo bem. Tudo bom, gente? Gostaria, na verdade, quando a gente fala em público, a gente gosta sempre de fazer um agradecimento especial a quem nos convida pela ousadia, né? Porque a pessoa que nos convidar tem que ter um grau de ousadia, uma certa pitada de loucura, né? E agradeço aí ao Wagner por essa oportunidade. A gente acha que, não sei se está estando para poder ouvir bem aí, a gente, de fato, agradece essa oportunidade. Isso é um tema que nos é muito, muito caro. Na verdade, o que me leva a ter essa ousadia no mesmo sentido de falar é uma certa vivência na área. Então, a gente sempre fala, por que que alguém se dá a esse desplante de vir na frente de outras pessoas tentar falar sobre um tema?
Então, a pessoa deve tentar achar, no mínimo, que conhece um pouquinho ou vivenciou um pouquinho do tema. Então, na verdade, eu fui procurador-chefe do INSS, junto ao Supremo STJ, fui procurador do INSS, vivenciei, de um lado, a reforma da Emenda Constitucional número 20, depois saí da procuradoria, do escritório de advocacia, o escritório advoga para vários sindicatos, né? ANFIP, Sindifisco, Sindaf, praticamente os sindicatos de auditores quase todos e outros também, a CONACAT, confederações. Então, a gente tem quase uns 20 sindicatos que a gente vivenciou isso. E nós tivemos duas vivências muito fortes na reforma previdenciária no âmbito federal, quando a ANFIP colocou o escritório naquela linha de frente de brigar. Vamos tirar a reforma do ar, a propaganda da reforma, ganha liminar, caça liminar, MBL entrando com ação, dizendo que os servidores públicos são privilegiados, ingressamos com dezenas de ações judiciais. Na verdade, a gente sempre vai ver que você discutir judicialmente reforma é uma situação muito ingrata, porque os mecanismos jurídicos são muito poucos. Ainda assim, tivemos adesão muito grande dos parlamentares, que são as pessoas que têm legitimidade para manejar mandado de segurança na fase pré-legislativa, ou seja, antes da lei. A única pessoa que tem legitimidade para questionar a violação de cláusulas pétreas são os parlamentares. Tivemos, no âmbito federal, experiências com relação a isso, implementação de mandado de segurança, briga. É claro que a atuação jurídica não foi isso, essencialmente, que fez com que a reforma paralisasse. Todo mundo sabe que houve um fator externo muito maior, mas não fugimos à luta e tivemos um aprendizado com isso. O aprendizado, essencialmente, é a primeira lição que a gente tirou disso no âmbito federal e aplicamos no município de São Paulo, que eu acho que o município de São Paulo ele está numa situação muito parecida com o estado do Mato Grosso, no momento atual que eles estão, no momento atual que vocês estão, em termos de situação previdenciária, o que foi apontado lá, o que está apontado aqui e o que se fez diante de uma reforma, que é chamada reforma Dória, né, do ex-prefeito Dória, que foi uma reforma previdenciária que atuou em diversos cenários com relação a isso. Então, a primeira coisa, a gente discutiu com os sindicalistas e foi uma coisa que a gente aprendeu. Não tem como não brigar para que o governo tenha o mínimo de trabalho para divulgar as informações. Se conseguiu tirar a propaganda do ar, pode ter sido 3, 4, 5 dias, isso repercutiu na mídia, deu oportunidade que nós falássemos com a sociedade que os argumentos do governo não eram bem assim, ou seja, que nós tínhamos outros argumentos. Passamos a atacar também a falta de regramento de gasto público com informações sobre a Previdência versus a nossa capacidade financeira, ou seja, o outro lado, que a gente vai colocar do outro lado da mesa, ele tem um orçamento enorme para gastar com mídia. E nós? No máximo, um vídeo no YouTube, não é isso? Para questionarmos isso, foi atacado isso no âmbito do município de São Paulo com relação aos gastos via ação civil pública, mandado de segurança, colocando... Então, isso aí, no mínimo, deu algum tipo de igualdade. Então, do âmbito federal, a gente pode tirar essa lição, que é, não tem como você debater isso sem o apoio dos parlamentares no que se refere a isso. Não tem como a gente discutir isso sem que o nosso conjunto aqui tenha um mínimo de condição de discutir com os técnicos do próprio governo. Gente, quem mais entende de equilíbrio atuarial? Os técnicos do governo. Quem mais entende de equilíbrio financeiro? Técnico do governo. Nós temos, no âmbito acadêmico, vários economistas, atuários, pessoas que entendem muito, mas, em tese, quem é que tem acesso a todas as informações? Os técnicos do governo. E nós, sindicato, exército de Branca Leone, né, que a gente, aquele exército que se reúne todos maltrapilhos para tentarmos lutar com alguém que tem uma estrutura. Então, a gente tem que ser muito mais criativo, muito mais forte. A gente conta com a base dos estudiosos, com os economistas, com os acadêmicos, para nos nutrir de informações com relação a isso. E a gente parte sempre para poder discutir. Ó, a lei
determina que eu tenho que ter um apontamento de uma conta individual. Não tem a conta individual. Logo, você não pode prosseguir com o projeto. Falta determinado elemento. Logo, esse aumento de alíquota, você não pode passar com relação a isso. Além de discussões de que a alíquota seria inconstitucional por violar a capacidade contributiva, você vai ter um enfrentamento no Supremo definitivo. Qual é o máximo da alíquota que o governo pode estabelecer, eventualmente? Será que é 22%, 50%? Não sei quantos por cento. Então, provavelmente, a alíquota daqui a pouco vai ser 95% do seu salário, vai ser a alíquota de contribuição previdenciária. Para que você recebe 5%, né? E o restante o governo vai para poder pagar a sua própria... fora o consignado, que é um tema que a gente vai abordar, que é uma das possíveis soluções que tem com relação a isso. Então, desse aprendizado se retirou isso. Então, qual a visão que a gente tem hoje da situação de vocês? A gente tem que ter um corte muito claro. Previdência complementar, que é o foco da nossa palestra, é, na verdade, um projeto de lei que vai permitir facultativamente que servidores públicos recebam acima do teto. Isso é um ponto que a gente tem que ficar claro, porque a gente acaba tendo resistências internas. Se eu tenho uma massa de servidores que ganham até R$ 5.600, por qual motivo eles não vão querer implementar uma previdência complementar? Eles nem vão ter acesso a isso. E o governo fala, gente, por que que vocês que ganham um valor de até 5.600 estão brigando por quem ganha 15.600? Colocando valores exatos para a gente fazer conta. Então, essa é uma discussão que a gente vai ter que enfrentar de maneira franca. Vamos ter que ter argumentos para isso, para esclarecer a nossa base. Não adianta a gente querer fugir e não querer argumentar. Ah, a previdência complementar é feia. Nesse complementar não é o ideal. A gente tem que ter argumentos. Por que não recomendamos isso? Por que que isso? Ah, não, porque nós aprovamos e a nossa posição é essa. Gente, a previdência complementar pode afetar, sim, de maneira indiscutível, alguns pontos de equilíbrio, e pode ampliar déficit e pode prejudicar ainda mais. A gente precisa evoluir isso com uma maneira franca de argumentação. Então, acho que o papel desse seminário é isso. É criar uma massa crítica para que a gente possa, dentro de uma argumentação franca, ser colocado dentro do maior especialista de previdência, com o professor doutor de economia, e pelo menos entender o debate que ele está colocando para a gente. O desafio é esse. Então, nós que trabalhamos na área sindical, a gente tem que enfrentar isso num dado momento. Não vai adiantar o parlamentar, que é fundamental, ele vai ter que se apropriar disso, porque ele vai ter que ter um discurso perante os pares. Por que que você vai votar contra determinada coisa? Não, vou votar contra por isso. Gente, não tem como. A motivação é algo que não dá para fugir na sociedade moderna. Todo mundo tem que explicar os seus atos. Todo mundo explica. Vocês não praticam atos administrativos o tempo todo, vocês não têm que motivar os atos? Querendo ou não, por mais que o ato político seja um ato que dispense a motivação, você não acaba tendo que justificar para os seus eleitores que você agiu de forma A ou da forma B. Para você convencer, você tem que explicar. Então, a previdência complementar, ela está dentro de um pacote maior. Vamos usar o exemplo da reforma proposta no município de São Paulo, que volta agora. Essa reforma, ela tem alguns eixos claros. Eixo do custeio. Muito fácil, aumentar a alíquota. Aumentar ali. Eu não estou discutindo se tem déficit, se não tem, o que eu posso fazer. A gente pode tomar várias medidas para pegar informações com relação a isso, lei de acesso à informação, vamos ter confronto, determinada posição viola LRF ou não viola. Então, o primeiro eixo qual é? Aumento de alíquota. Qualquer um que seguir qualquer cartilha, nós temos algumas pessoas que escreveram sobre isso e que têm ideário pronto, que é aumento de alíquota. Posição de aumento de alíquota, sem discutir a necessidade, o déficit do sistema, sem discutir questões que o professor vai abordar, de que, na verdade, o déficit não é bem assim, não está sendo cobrado, a gente está pagando dívida, não está discutindo isso, está se discutindo o quê? O eixo do custeio, num dado momento, vocês vão ter que enfrentar. E nós temos
alguns limites jurídicos para isso. Tá. Segundo modelo, criação de um instituto de previdência, que você já tem, não é isso? Criação do instituto de previdência com criação de dois fundos, a chamada segregação de massa. Gente, não está se discutindo aqui se vai ser possível ou não criar dentro de outras limitações de ordem legal de LAF. Está sendo criado o quê? A ideia do modelo é essa, criação da segregação de massa. Nessa segregação de massa, tem um ponto específico que vai ser falado mais à frente. Capitalizar com a dívida ativa. 50% da dívida ativa vai direto para o fundo previdenciário, que são para os servidores que vão se aposentar mais à frente, e isso garante, segundo eles, um novo cálculo atuarial que permitiria. Estou dizendo a proposta, como ela é feita, vamos dizer, qualquer consultoria externa e qualquer técnico interno que for estudar, ele vai apresentar isso. Não tem como fugir desse pacote. Ele vai apresentar securitização da dívida. Por isso que o tema é tão importante. O tema, pode ser até um tema, mas ele é um tema que ele muda toda a história do cálculo. Porque, segundo eles, isso reduz o déficit atuarial. Pode não reduzir o déficit financeiro, que é dinheiro, mas o déficit atuarial a longo prazo reduz. Então, se eles colocam isso como algo que resolve o problema, como uma panaceia para todos os males, nós precisamos enfrentar isso de maneira franca. E, na sequência, a chamada segregação dinâmica da massa, que é chamado criação dentro do instituto, que tem dois fundos. Hoje vocês têm fundo único, perfeito? Hein? O dinheiro entra num bolso e sai no outro, não é isso? E fica uma taxinha de administração para poder controlar isso. Você vai ter dois fundos, um fundo financeiro que só paga e um fundo previdenciário que sobra dinheiro. Esse fundo vai ser irrigado com arrecadação de imóveis. Aí é a grande questão. Como fazer? Se você tem um imóvel e aluga esse imóvel, por vezes você não fica sem inquilino? Fica sem inquilino. Por vezes a escola do seu filho sobe mais do que o preço do aluguel, o aluguel reduziu, você já não consegue pagar a conta. Você não consegue controlar. Tem um imóvel que era do seu avô, que está enrolado no inventário, não é isso? O imóvel fica fechado, vocês já viram esse drama? Você imagina esse drama dentro de um Estado que não sabe o que tem, nem quanto que tem, nem como gerir isso. Colocar isso como solução para o problema? Ah, não, vamos acabar com déficit atuarial colocando imóvel. Não, vou colocar imóvel, coloco imóvel. Né? E nós temos o último modelo, que é previdência complementar. Então, esse é o pacote todo. No Estado, você tem dificuldade de aprovar aumento de alíquotas, não é isso? Você tem que ter um consenso dentro do regime e você não consegue consenso de todos os poderes, não é isso? Você precisa de autorização. Você tem dificuldade de administrar os imóveis, não é isso? Eu dou os imóveis. Securitização de dívida, você encontra resistências internas dos próprios procuradores, porque, e resistências jurídicas também. Então, o que ficou mais fácil? Aprovar uma lei com a previdência complementar. Agora, fiquem certos, esse pacote não é isolado. E nenhum município ou estado da federação fez isso. Tá, vamos dar essa pausa aqui. A gente congela, nós estamos nesse momento. Contextualizei onde nós estamos? Nós estamos nesse momento agora. Nós vamos ter que tomar uma decisão. Vamos aprovar um projeto de previdência complementar, vamos aprovar ou não aumento de alíquotas, vamos securitizar dívida, vamos dar imóveis, não tomamos decisão nenhuma. Vamos ver algumas histórias de pessoas que estão à frente nossa. Todo mundo que advoga esse modelo, vai dar como exemplo o Estado de São Paulo. Esse vai ser o exemplo que você vai ver
Eu vi falar como exemplo de sucesso. Nós podemos... aí as pessoas confundem também e trazem o FUNPRESP para cá, não é isso? Aí o FUNPRESP mistura com SPCOM, SPPREV, aí fica, você não sabe mais quem é quem na Constituinte, não é isso? Você não tem blocão, você não sabe quem está votando com quem. Então, isso é uma confusão. Podemos trazer o Estado, o caso do Estado de Minas Gerais. Podemos trazer o caso do Distrito Federal. Vamos pegar o caso do Distrito Federal? Ele segregou as massas, não é isso? Segregou as massas, fundo financeiro, fundo previdenciário, criou o fundo de previdência complementar e, num dado momento, não estava mais conseguindo pagar salário de servidores. Vocês acompanharam isso, que no início de 2015 o DF ficou sem pagar salário? Você quer acompanhar isso? Servidores do DF ficaram sem salário, Minas Gerais também ficaram sem salário também. E o que eles fizeram para resolver o problema? Eles dessegregaram a massa. Não tem aquela separação? Para cá, o pessoal antigo, e para cá, o pessoal novo. O pessoal novo economiza, não é isso? E lá vai ter muito dinheiro sobrando, e a gente vai aplicar tão bem o dinheiro, que vai sobrar dinheiro, inclusive, para pagar os antigos. Não viram falar disso? Que é muito fácil, que eu vou conseguir uma performance, só se, por exemplo, FUNPRESP, se você colocar os dados, se você colocar aqui o FUNPRESP só de empréstimo consignado, que é uma, tem várias questões que a gente precisa debater de pontos específicos. No FUNPRESP, eu posso fazer empréstimo consignado. FUNPRESP, Previdência Complementar. Gente, FUNPRESP é Previdência Complementar. Não tem nome do federal, esse fundo federal? Ali é Previdência, ele pode fazer empréstimo consignado. Você concorda que empréstimo consignado dá uma rentabilidade boa para o fundo? É menor que os juros do banco, e ainda dá uma performance, sei lá, de 12%, é uma performance boa do fundo, 12% líquido? É. Você aplicar 100 milhões de reais e receber 12% por ano, uma performance boa, né? Vai dar melhor até do que alguns fundos de ação que não, de ações que não vão dar tanto, não tem tanto risco. O fundo imobiliário vai dar menos. Um fundo imobiliário tem uma performance de 5%, já é mais difícil. Você vai ter dificultador. Então, o que, que nós vimos no futuro? Vimos que a segregação de massa pode determinar uma piora do sistema previdenciário. O que era a solução ficou pior. Agora, claro, eu estava primeiro e segundo ano sem conseguir pagar salário. Quando eu reuni os fundos, o que, que houve com o meu fluxo de caixa? Para pagar insuficiência. Ficou leve, não é isso? Aí, de uma hora para outra, os meus dois últimos anos de governo, eu fiquei como? Não adiantou nada que não ganharam a reeleição, né? Tanto DF quanto Minas, não sei se isso é um efeito, mas ninguém ficou, esqueceu que atrasou o salário, né? Ficou todo mundo com o salário 2, 3 meses atrasado e ninguém esqueceu isso. Tanto se você olhar Rio Grande do Sul, DF e Minas Gerais, coincidentemente, partidos diferentes, partido não tem nenhuma conexão partidária, eles fizeram o mesmo modelo e não conseguiram se manter. Ou seja, a gestão do modelo de previdência, os sindicatos vão ter que enfrentar isso dentro das suas bases. Gente, não tem como, quem lida com isso vai ter, aqui nós temos aqui vários especialistas, aqui pessoas que lidam com isso, não tem como, vocês vão ter que mergulhar nisso, vocês vão ter que conhecer cada vez mais o que é segregação de massa, vão ter que usar o que o deputado falou, que no site da Anfip tem, nós temos a DPF, eu estou falando, eu não sou nem contra, a favor de segregação de massa, por exemplo, nós temos uma DPF no Supremo, que eu assino uma DPF, dizendo que é inconstitucional segregar a massa, dizendo que é inconstitucional dessegregar a massa, dizendo que tem que acabar com essa bagunça toda e que o fundo é único. E que o nosso modelo é de repartição simples e que é inconstitucional colocar um modelo de capitalização proposto por diversas lideranças econômicas. Não tem vários economistas que falam que isso aí seria a solução para tudo? Isso já está judicializado. Isso já tem a DPF, já entramos, já estamos discutindo. Estamos dizendo que a regulamentação da previdência complementar está errada, que o governante não pode fazer isso. Já mandaram ouvir
a presidência da República, em um dado momento, vai julgar. Dizer, gente, ó, é constitucional, eu posso criar dois fundos e depois eu posso desfazer também, porque o dinheiro sai do meu bolso mesmo, eu faço o que eu quero. Pode ser essa a posição que o Supremo venha a ter com relação a isso. Ou o Supremo pode dizer o seguinte, gente, ó, se eu tenho um modelo de repartição simples, que é o que nós temos, solidariedade, eu preciso de uma alteração constitucional para virar um modelo de capitalização compulsória. Eu não sei o que, é que o Supremo vai julgar com relação a isso. Então, gente, eu não estou advogando aqui no modelo A nem o modelo B. Tanto que os municípios, principalmente, que os estados são menos, vocês são um estado em tese, que vocês estão resistindo mais em termos políticos dentro das bases sindicais a esse canto da sereia de um modelo de capitalização total. Não estou discutindo se o modelo é bom ou ruim, estou discutindo o seguinte, vocês estão resistindo mais. Outros que já sucumbiram já estão numa situação muito pior, atrasando salários. Então, a coisa não é bem assim. Então, a coisa não é tão fácil quanto parece. Então, vamos lá. Previdência complementar versus regime próprio. Diferenças, para que a gente entenda. Regime próprio, RPPS, ele é fiscalizado e regulado pela Secretaria de Previdência Complementar do extinto Ministério da Previdência, hoje Ministério da Fazenda. Chutem quantos auditores fiscalizam esse segmento que tem mais de 2 mil regimes próprios. A gente não pode esquecer que nós temos os municípios também. Chuta um número de auditor que fiscaliza isso. 2 mil municípios e 27 estados, 26 mais o DF. Chutem quantos? 32. 32 auditores fiscalizam. Qual é o instrumento que ele tem para poder fiscalizar? Se você não atender na cartilha, eu não te dou o seu certificado de boas práticas, né? Seu certificado, não te dou a sua certidão, você vai ter um impacto, né? Que a gente diz que são manias oblíquas da pessoa cumprir a norma. E, por incrível que pareça, toda hora você tem uma liminar para isso, né? Gente, não tem como. Se o Estado está conseguindo certificado por meio de liminar, os sindicatos têm que atuar como amicus curiae. O sindicato não pode ficar burlando, porque qual é a certeza que a nossa previdência vai ser saudável no futuro? Não é certeza, mas pelo menos uma vã esperança, pelo menos a intenção. Se tem um órgão regulatório que diz que você não está regular, que você não fez a conta, que você não está aplicando corretamente, e eu ganho a liminar e deixo de cumprir isso, você acha que o governador vai estar preocupado em manter a previdência equilibrada? Então, se o Estado está pegando um certificado via mandado de segurança, dizendo que é inconstitucional, tem outros estados que não estão conseguindo. Nem todo município consegue, a regulamentação é por instrução normativa, é por portaria, tem falha, mas ainda assim a gente tem que ficar atento a isso. Então, isso aí é uma coisa que todo dia vocês estão, é um campo de batalha. Eu fico brincando o seguinte, advogar para sindicato não é trabalhar com guerra, é trabalhar com técnica de guerrilha, porque o outro lado é muito maior, vocês contratam um advogado, o outro lado na União tem 15 mil, vocês contratam um. O Estado, ele tem um monte de procurador que ganha honorário, pode advogar, não sei o quê. Então, assim, a guerra é o quê? Os técnicos deles, eu sei que vocês também são técnicos de alguma forma, mas você concorda que os técnicos são do outro lado, o sindicato consegue, tem aqui o professor PhD em economia, vamos tratá-lo bem. Hein? Quem tem que ser bem tratado é porque são advogados, tem muito, mas alguém que entenda de economia dessa área não é fácil, gente. É assim, que é difícil. Você não consegue ter interlocutor técnico. Professor, eu preciso de uma avaliação técnica disso aqui. Qual vai ser o assistente técnico que vocês vão ter? Preciso de um advogado para assinar uma petição. Tem bastante. Depois que o técnico faz, você coloca embaixo, dá um salvar como, coloca os gráficos dele, aí está tudo pronto, não é isso?
Você erra a ação, toma inépcia inicial, faz o mandado de segurança que não cabe, faz o mandado de segurança contra o tribunal no STJ, e depois te ensinam que é no próprio tribunal, e você aprende depois da terceira ou quarta vez, não é isso? Você faz um adin sem ter legitimidade, toma inépcia, vai emendando inicial, mas um dia dá certo. De tanto acertar agora. Estudar tecnicamente é bem mais difícil, coisa. Agora, previdência complementar. Previdência complementar, ela é facultativa. Ela é facultativa. Mas por que que ela pode afetar? Ela pode afetar a disponibilidade de contribuição dos novos, ou seja, ela pode ampliar o déficit. Ela pode prejudicar o equilíbrio atuarial. Então, para eu discutir uma previdência complementar facultativa, eu precisaria ter mais argumentos de ordem atuarial de qual vai ser o impacto disso para essa massa de servidores que eu tenho que manter a contribuição com relação a isso. Ele falou a coisa perfeita, a maldade ela sempre tem dois lados. Ele vai na complementar e aumenta a alíquota. Eu não falei que é um pacote? Hein? É um pacote, não tem como. Ele falou o seguinte, ó, eu vou fazer a complementar, mas isso vai prejudicar atuarialmente, não tem problema, vou aumentar a alíquota. Eu, em tese, ainda teria espaço jurídico para isso. Se a alíquota de 14% for mantida pelo Supremo, 14% já está garantido, tem estado com 16%, São Paulo tentou aplicar uma alíquota progressiva de até 19. Eu já vi alguns loucos, porque você tem discussão de progressividade de alíquota de contribuição social, por que não aumentar a alíquota só das mulheres e só dos professores? Não, assim, maldade, a colega ficou achando, assim, maldade a gente começa a pensar, se pagar para o outro lado a gente fala, ó, o negócio é o seguinte, vamos fazer que o cálculo atuarial individual das professoras é pior, não, eu estou dizendo. Não, da saúde também, aposentadoria especial, tem periculosidade. Gente, olha só, da polícia, então, mais ainda, se é assim, a polícia vamos aumentar mais ainda, e das policiais mais ainda. Vamos chegar, gente, olha só, é o que eu estou falando, o pacote da previdência complementar, ela não é tão simples assim. Ela vai trazer repercussões em outras áreas. Tanto que quando você coloca a inovação da proposta da Previdência do município de São Paulo, de progressividade de alíquotas por faixas salariais, colocando um modelo parecido com o imposto de renda, gente, foi um modelo interessante. E eu vi proposta na mesa falando o seguinte, ó, se eu posso ter progressividade, não viola o princípio da isonomia, as mulheres têm uma... se aposentam antes, né, contribuem menos, então seria constitucional alíquotas diferenciadas e maiores para as mulheres. E se forem professoras, mais ainda. Eu estou falando algum absurdo em termos jurídicos dentro de isonomia? Que é tratar os iguais de maneira igual, desiguais de maneira desigual, não tem essa história toda? E mantendo a solidariedade. Eu estou dizendo, então o que eu faço? Eu aprovo a previdência complementar e tenho justificativa para poder aumentar a alíquota. A previdência complementar, a referência chama-se FUNPRESP. FUNPRESP. Claro que não é minha praia, mas a gente começa a chutar números, não é isso? FUNPRESP, pela última análise que eu fiz, teve uma adesão agora, ele tem, assim, aproximadamente 6% dos servidores federais, em torno de 60 mil pessoas. Se colocar uma simetria, daqui a uns 7, 8 anos, vocês vão ter 6 mil pessoas que fizeram uma adesão à Previdência complementar. Porque, na verdade, vai ser um fundo com dificuldade de se manter, porque tem um pouco número de pessoas. O que vai levar com que vocês se vinculem com convênio a algum outro fundo, entendeu? É por isso que o FUNPRESP ele tem interesse. Né? Ó, um Estado, a gente conseguiu aprovar a lei, vamos apoiar e vamos trazer, entre aspas, como se fosse um plano de saúde, vamos trazer essas vidas para cá, não é isso? Vamos trazer para cá, vamos... receber a taxa de administração. E esse fundo, ele é fiscalizado pela Previc, que é vinculado ao Ministério da Fazenda, mas tem uma estrutura de agência reguladora.
ela fiscaliza previdência privada. Privada, estrito senso. Privada, estrito senso. Agora, medidas alternativas com relação a isso. Tudo bem. Se você quer criar facultatividade e limitar o teto a 5.600, não sei se a gente tem interesse de criar um fundo para que a gente fique ainda administrando e colocando esse risco aqui. Pode ser uma opção também, para vocês não terem. Agora, se isso vier, e para que isso não venha, o que, que nós podemos fazer de discussão jurídica prévia? Volto a falar, gente, a força política não vai ter estratégia jurídica que supere maioria no Congresso. Isso aí, na maioria na Assembleia, não tem força jurídica que supere isso. Se eu tiver a maioria, eu vou aprovar uma emenda, regime de capitalização a partir de hoje, acabou, quem receber, recebeu, quem não recebeu, vai recorrer no Supremo, 6-5 ganhei, mudou. Nós precisamos estar atentos a todos os números. A 9717, ela tem vários regulamentos no artigo 1º, artigo 6º, de medidas de cálculo que tem. Então, aí, nós vamos ter o cálculo e as contas dos técnicos, e nós vamos ter que nos debruçar sobre essas contas. O sindicato vai ter que ter gente, para quê? Vamos questionar as contas. E se o técnico falar, tem que ter contas individuais. Todo mundo aqui sabe a capitalização individual, a conta individual de cada um? Qual o risco que cada um tem? Não, a 9714, assim, a gente tem, depois até mando, na reforma da Previdência na Federal, nós fizemos um parecer extenso, foram dois economistas, matemáticos, advogados, ex-ministro, aí fizemos um parecer longo, pegamos cada um dos itens da reforma e atacamos sobre todos os pontos de vista, jurídico. A maior dificuldade que a gente teve foi exatamente ter técnicos do nosso lado. Por quê? O governo... Vou tomar água aqui. O governo, ele tinha... dados técnicos sólidos e para discutir com os parlamentares, é claro que tinha algumas coisas que eram até simples, né? De discutir. Como a reforma proposta pelo governo Temer envolvia regime geral também, como que eu boto período de carência para trabalhador privado com 25 anos? Você já viu, com todo respeito, um trabalhador que lide com trabalho dia a dia, braçal, contribuir por 25 anos com carteira assinada? Você já viu? 25 anos de, sei lá, pintor, vamos botar, pessoa que está lá no dia a dia, vocês já viram isso? Trabalhador rural, 25 anos, vocês já viram isso? Então, na verdade, eu estava violando o núcleo essencial do direito fundamental, então isso aí foi uma coisa que todo o governo recuou, isso aqui era uma bandeira que tinha para se colocar. Então, dentro do momento atual, o que pode ser feito? Nós temos que ter acesso a todos os dados de maneira transparente e temos que questionar os dados. E, para isso, vale todas as medidas. Lei de acesso à informação, mandado de segurança, habeas data, e, a partir daí, criar questionamentos. Falar, você não pode dar um passo sem que você cumpra esse requisito. Não é um trabalho fácil. Não é um trabalho fácil, é um trabalho cansativo. E sabendo o seguinte, que esse trabalho de guerrilha, porque a guerra, na verdade, ela é uma guerra que, quando eles quiserem, joga bomba atômica e acabou a guerra, assim, aprovou a emenda, vai todo mundo se aposentar com 65 anos, acabou mesmo, acabou a integralidade, acabou a paridade, não tem regra de transição, todo mundo igual mesmo, quem está faltando 5 anos, vai ficar faltando mais 15, e está a fim de papo, quem se aposentou também vão passar a alíquota de 11 para 22, e um abraço, você perdeu 10% da sua aposentadoria e não reclama, porque pelo menos você ainda manteve a aposentadoria ainda, ponto. Se isso acontecer, não se discute, não vai ter estratégia jurídica que resolva, mas no momento atual, no momento que o Estado está, a gente ainda tem tempo de tentar igualar o conhecimento com os técnicos do governo. A gente ainda tem tempo de tentar se apropriar tecnicamente e debater.
A gente ainda tem tempo de ampliar o nosso conhecimento do tema, de ampliar o debate com os técnicos do próprio governo. Eu falo governo, é engraçado, porque vocês são governo de um lado e sindicato. Mas a gente fala sindicato assim, que a gente é meio híbrido, não é isso? É. Uma das maiores dificuldades é justamente isso, que a gente consiga, né, técnicos para subsidiar, né, porque o sindicato tem a assessoria jurídica? Tem, mas não são todas as assessorias, são pouquíssimas assessorias jurídicas hoje, né, que têm esse conhecimento técnico sobre previdência. Então, a maior dificuldade nossa é fazer esse subsídio do técnico para ver quais ações judiciais se tem. Então, hoje, no Estado, por isso o público aqui é pequeno, né? A gente tem em torno de 100 mil servidores. A preocupação nossa, ela já vem fomentando dentro do grupo há um certo tempo, mas os servidores mesmo não têm noção ainda do... né, dessa luta imensa que a gente está travando, que já teria, que nós já estamos atrasados em relação a essa luta. Entendeu? Essa pauta, ela é gigante, e ela é árdua, e ela é desleal. Assim, na verdade, o que eu digo é o seguinte, nós da assessoria jurídica que a gente trabalha com isso, a única coisa que a gente sabe um pouquinho mais é fazer as perguntas técnicas para o economista. A gente só sabe fazer pergunta. A gente estudou a lei um pouco antes de fazer a pergunta certa. Fala o seguinte, ó, senhor técnico, vocês têm a conta individualizada? Sim ou não? Não. Já virou um mandado de segurança. A gente teve, no município de São Paulo, pegamos a 9717, que é a lei que regulamenta, e cada inciso virou um mandado de segurança próprio. Pegamos os parlamentares da base, que era a base contrária, né, isso é o governo, falamos, ó, está aqui a nota técnica do economista, falando que tem, a gente precisa ter e mandar de segurança. Foi um atrás do outro, assim. E até interessante que nem todos, assim, mas os parlamentares que se envolveram nessa luta, eles, inclusive, alguns eram vereadores, viraram deputados estaduais, deputados federais, porque eles se envolveram nessa briga da Previdência, que isso é uma coisa que toca muito aos servidores. Então, não tem como fugir. Então, o que a gente sabe um pouquinho mais é tentar fazer as perguntas certas para o técnico. É tentar chegar e discutir com o técnico, é tentar debater, do ponto de vista jurídico, é constitucional securitização de dívida? Que aí eu ia falar, assim, nosso ponto de vista, se a gente não conseguir entender o que é isso, a gente nem consegue fazer argumentação, né? A gente não consegue fazer argumentação jurídica, porque o direito é uma ciência conceitual e certo ramo do direito, ele se apropria dentro das suas fontes materiais, da economia, de outras ciências. Então, você não tem como fugir disso. Então, o que a gente se coloca à disposição? A gente se coloca à disposição para tentar fazer um enfrentamento, essa palavra linda, não é isso? Enfrentamento, mas é um enfrentamento técnico e um diálogo com os técnicos do governo, dizendo, não é bem assim. E dá subsídios, a gente... lembra assim, eu vim com o Vaca, ele adora vídeo, não sei o quê, assim, não tem como o tempo todo, você tem a ideia, de panfleto, de explicação da reforma da Previdência no município de São Paulo, foram mais de 30 mil explicando por que a reforma é inconstitucional, hein? Item por item, assim, o jurídico preparou e fez, e na hora de fazer o evento onde ia mobilizar todo mundo, estava todo mundo lá explicando e, a partir de um dado momento, a gente acha que a gente chegou a ter mais da metade dos servidores cientes do que estava ocorrendo. Mas isso aí foi a partir de quê? Foi o quê? Vídeo e panfleto. Levar em todas as escolas, levar em todo. Então, o papel do sindicato, tanto que todos os sindicatos se uniram com isso. Aí não teve divisão. Gente, um outro ponto que... A gente está indo para mais de 40 minutos já. O ponto fundamental. O que mais divide servidor chama-se reforma em questões previdenciárias. Por quê? Os aposentados acham que já têm direito adquirido. Mas o que, que os aposentados se esquecem? Não há direito adquirido a regime tributário.
contribuição social previdenciária é um tributo. Então, eu posso aumentar a alíquota dos aposentados? Posso. Então, os aposentados, eles não podem se esquecer disso. Os novíssimos, acham que já não vão ter integralidade, que já não vão ter paridade, então, para eles, tanto faz. O que, que eles esquecem? Que esse modelo naufragando, ele também não vai ter aposentadoria alguma e ele também vai ter alíquotas e tributações cada vez maiores. Gente, a gente não pode esquecer, que aí é o ponto fundamental da minha argumentação, que eu coloco como solução o teto de 5.600, não é isso? Todo mundo já falou que a solução é essa? É, não é 5.600 a solução? Não vamos pagar mais do que 5.600, não é isso? Igualdade com o regime geral, não é isso aí? Não, vocês concordam que esse aí é o argumento? Que isso aí resolveria? Se o argumento fosse tão bom, por que, que o regime geral da Previdência, que paga em média R$ 1.500, está com um rombo de 200 bilhões, segundo as contas? Gente, limitar 5.600, se eu não resolver o problema, eu também vou ter um déficit cada vez maior nisso. O que a gente precisa discutir são os três eixos. Então, esse argumento também não coloca. E eu vou dizer que os servidores que estão no meio do caminho, a gente está com várias ações lá no escritório de engenheiros, que até 1995, quem fez engenharia podia contar o tempo dele como tempo de aposentadoria especial. Então, a pessoa averbou o tempo como engenheiro, sei lá, entrou em 1985, contava 10 anos, e isso aí está fazendo com que eles atinjam um tempo para poder se aposentar. Então, os filiados que eram engenheiros estão entrando com ações, todo mundo desesperado para conseguir eliminar, para tentar garantir o direito adquirido agora, entendeu? Por quê? O engenheiro está todo mundo desesperado, porque descobriram que a 9.032/95, até essa lei, engenheiro tinha aposentadoria especial. Então, está todo mundo tentando contar os 10 anos, mais 4, eu caio na regra de transição, consigo me aposentar com 57, 58. E as mulheres conseguem se aposentar com 53. Então, tem o que mentais é fila de engenheiro, é engenheiro pedindo para dar entrada em ação, né? Desesperado para ganhar liminar. Por quê? É salve-se quem puder. A Previdência tem isso. O aposentado quer que continue pagando com a fonte 100 e que não seja o desconto integral do salário, que continua a partir do piso, do teto. Aí não tem briga. Gente, olha só, essa questão da alíquota dos aposentados e a partir do teto da Previdência Social, ou seja, só vou recolher acima dos 5.600, isso muda assim, porque não tem direito adquirido. É só eu chegar e falar, todos os aposentados vão contribuir. Não tem, integralmente, isso não muda nada. Então, estou falando, gente, olha só, não vai adiantar a gente se separar entre mortos e vivos, entre todos estão feridos, todos vão ter que enfrentar isso. E a melhor solução é o conhecimento. A gente precisa entrar para dentro do Instituto, a gente precisa estar presente em todos os conselhos, a gente tem que combater o bom combate com os abusos dentro da gestão do Instituto. Nós temos que saber os números, nós temos que, na medida da nossa capacidade, assim, eu volto a falar, a pessoa, o cara é advogado, está falando que advogado é o menos importante. Não, eu acho que advogado é importante e eu me coloco como um escritório assim, que pelo menos eu posso dizer, eu fiz isso, hein? Nesse tema eu falo, não, eu fiz isso, não, aquela liminar fui eu que ganhei. A DPF está lá com o meu nome, está no Supremo lá e não vamos discutir não, que foi eu que assinei. Aquele erro de português ali, aquele houveram, não, aquele houveram não. Mas aquele erro de português é meu, fica tranquilo. Mas o mais importante é que nós precisamos unir os nossos aposentados, que são economistas, que são contadores, unir com a área acadêmica. Gente, é essa a nossa força. É unir os nossos diferentes em prol disso. Não vai adiantar achar que você vai resolver isso ganhando liminar com mandado de segurança. Você acha que vai resolver? Eles vão caçar a liminar. E vão caçar a liminar. Você acha que, se não passar a previdência complementar, você acha que isso vai impedir que eles aumentem a alíquota?
dizendo, ah, porque o judiciário não quer, eu vou passar uma lei, vou acabar com essa questão de debater. Desde quando que para aprovar a alíquota de tributo, de contribuição, na verdade, tem que passar por negócio de instituto de previdência? Quem foi que criou isso aí? Já declara inconstitucional isso aí, já muda essa lei aí, já. Faça isso hoje, amanhã, já muda isso. Então, ou seja, a gente vai ficar mais vigilante no sentido de estudarmos mais. Gente, assim, abro aí para as perguntas, eu acho que a ideia era, assim, colocarmos o seguinte, a previdência complementar é o menor dos nossos problemas. Ela é só a pontinha de um problemão. E esse problemão vai pegar Chico e Francisco, ativos e inativos, professores, professoras, policiais, saúde, quem ganha muito, quem ganha pouco, vai pegar todo mundo. Ou a gente vai chegar e vai falar, esse problema é de todos, e a gente vai atuar para que até mesmo na negociação dessas mudanças a gente tenha algo dentro da realidade. Assim, por que eu vou securitizar a dívida? Tem gente que defende veementemente securitização de dívida. Tem gente que defende veementemente. Tem gente que defende isso como uma solução muito, muito forte. Eu acho que é de constitucionalidade e legalidade duvidosa, sem contar que em termos, na minha visão, você vai falar, em termos econômicos e financeiros, é a mesma coisa que eu pegar em um empréstimo consignado nos próximos 70 anos, né? Eu vou ter metade do meu salário por mais 50 anos. Então, eu vou trazer dinheiro para o administrador atual e vou quebrar a estação futura. Só para poder finalizar, a proposta do município de São Paulo securitizava a dívida nos próximos 75 anos. Você imagina o seguinte, eu comprometi a minha disponibilidade de dinheiro por 75 anos e trouxe... Gente, eu pagar juros de 75 anos, quanto que vai sobrar? Eu fico pensando se eu antecipar esse capital, né? Não, você me antecipa, para eu antecipar R$1 milhão, eu vou ter que, o professor de economia vai dar ideia, quanto que eu tenho para antecipar R$1 milhão nos 75 anos futuros? Tá? 75 anos, que era o prazo, era assim, eu não consegui entender a conta, mas era 75 anos, era até 2092 que estava feita. Gente, as perguntas, eu passo o microfone aí, tem pergunta aí. Gostaria de agradecer aí as perguntas aí. Pessoal, a gente vai fazendo as inscrições. Se alguém mais, eu vou me posicionar, alguém mais quer fazer pergunta, nós já temos 2 inscritos. Ok. Orlando, depois Umbelino, depois o colega. Eu só pediria que vocês só falem o primeiro nome para a gente poder ficar mais fácil para responder, né, professor? Obrigada. Beleza, é o Orlando, Sintep Mato Grosso. Na educação, doutor, nós temos aí, já fizemos debate sobre a questão da previdência, mas realmente, como a Ana Cláudia colocou, com muito atraso nesse debate, né? Mas vou pegar um exemplo prático que está acontecendo no caso da educação. A AMM, a Associação dos Municípios, não sei se tem alguém aqui representando, mas a AMM tem feito um trabalho formiguinha mesmo nos municípios, dizendo para os trabalhadores da educação que... Primeiro que as prefeituras, né, os 141 municípios são um regime variado, mas a maioria dos municípios quebraram por gestão, né, por má gestão, e agora coloca como culpa o regime próprio de previdência. Esse é um dos pontos que a gente tem observado nos municípios. A educação na rede municipal hoje é um aproximado de 39 mil trabalhadores. E da rede estadual ultrapassa os 40 mil. Ou seja, são quase 70 mil servidores da educação que estão realmente preocupadíssimos com essa questão da reforma da Previdência. Então, esses são um dos pontos que tem sido dificultado para a gente nesse debate nos municípios, no caso da rede municipal. E na rede estadual é diferente, no caso o fórum tem feito esse debate mais, um pouco mais acalorado, né? Mas... qual seria o viés, né, além dessa maldade que já está acontecendo no caso dos municípios aí, né, principalmente no caso da educação? O caso da educação, Rolando, obrigado aí, que as perguntas cada vez mais se continuar aumentando o nível de dificuldade, eu vou ter que ir embora. Pergunta difícil, mas vamos tentar responder.
Assim, vamos lá. Vamos lá. Primeira coisa, vamos colocar no nosso ponto da palestra aqui. A previdência complementar resolve a situação dos servidores da educação? Não. Por quê? Grande parte recebe até 5.600. Então, essa pílula não vai resolver. Ponto. Número 2. Alguns municípios já têm segregação de massa. Fundo financeiro e fundo previdenciário. Para esses municípios, o papel do sindicato é ingressar no controle e na fiscalização da aplicação. Vocês acreditam que tem fundo municipal que tem 450 milhões aplicado e conseguiu aplicar com taxa negativa? Não conseguiu ganhar dinheiro? Não, te dá 450 milhões e fala, meu filho, aplica aí. Você acha que é possível, humanamente, alguém não conseguir aplicar numa taxa positiva com uma meta de performance de 8%? Você acha que é importante isso? Então, segregar. Municípios que têm segregação de massa. Uma outra questão. Existe um mercado de pessoas que vendem aplicação de regime próprio de previdência social. Assim, gente, olha só. Regime próprio de previdência social, regime próprio, a depender do tamanho do município, tem restrições legais, inclusive com a quantidade de pessoas que podem participar, não pode ser a melhor solução. Mas você concorda também que essa solução do regime próprio retira que o dinheiro fique num fundo e seja aplicado dentro do interesse dos próprios servidores? Então, a gente vai ter que ter uma posição. Vamos incentivar regimes próprios ou vamos apoiar políticas de acabar com os regimes próprios? A decisão é uma decisão difícil, uma decisão difícil. Mas o que eu acho que fica claro? Nos regimes que têm segregação de massa, a participação, por exemplo, dos servidores do município de Campinas, que eles ganharam uma liminar numa ação direta, e impediram que o prefeito colocasse a mão em 750 milhões do fundo. Então, os 750 milhões estão rendendo taxa de 12% e está sobrando dinheiro, e hoje eles têm uma visão muito clara que grande parte do problema de Campinas está resolvido. Por quê? O prefeito está tendo que fazer sacrifício, pagar, e o fundo está preservado com relação a isso. Então, eu acho que o nosso foco, como sindicato, de ingerir na posição da decisão política de um prefeito de criar um regime próprio, ele é um pouco mais complicado. Mas a nossa omissão ou a nossa falta de cuidado com quem já tem regime próprio, gente, nós só temos 32 auditores. Vocês já viram que as páginas policiais, todo dia tem lá, Polícia Federal faz operação em regime próprio e prende não sei quanto, já viram isso? Isso que vai acontecer, que vão roubar o nosso dinheiro todo. A única pessoa que consegue combater isso são vocês. Sindicatos dos trabalhadores de educação, eles têm que estar. Como é que ele não tem assento no fundo, lá no Conselho Fiscal? A pessoa não tem paciência. Como é que eu não tenho um grupo externo fiscalizando? Como é que eu não entro como ômicus curi em todos os processos? Por que que eu não crio um fórum para poder pedir conta? Vocês podem fazer isso. Mas aí é como você estava falando, né? É a decisão política de falar, isso é importante para a gente. A gente não vai ficar sabendo que o fundo de uma determinada prefeitura foi saqueado pelas páginas policiais. Já viram? Agora, até que nos últimos 3 meses não teve, não, mas esse ano já foram mais 10 ou de 10 a 15 operações da PF em fundos de previdência de regime próprio. Já viram isso? Várias operações, toda hora tem isso. Por quê? Gente, é muita tentação. É você estar sentado num cofre de dinheiro. Já imaginou? Você, na sala do lado, tem alguém com um cofre com 750 milhões. Quem é que vai ter que fiscalizar isso? Então, eu acho que os trabalhadores da educação, eles têm que deixar claro, previdência complementar não vai resolver o problema de vocês, o que vai resolver é separar. Quem já tem regime próprio, vamos dar uma atenção como é que está a aplicação disso, vamos fiscalizar esses institutos. Quem tem segregação de massa e a pessoa aplica dinheiro, mais ainda. E vamos, num determinado momento, até ter uma posição
mais debatida, é uma posição política. Somos favoráveis aos regimes próprios, ampliar os regimes próprios, ou não somos favoráveis. O que a gente também não pode ter são municípios que não conseguem sequer cobrar IPTU querendo ter regime próprio, né? Mas é uma crítica pessoal, entendeu? Não estou dizendo, pode ser, meu município não cobre IPTU, mas eu quero ter regime próprio. Se você conseguir seguir os padrões da lei, vai lá, meu filho. Mas você deveria primeiro cobrar IPTU, né? É, cobre IPTU. Então é isso. Espero ter. Rapaz, eu falei que ia vir pergunta difícil aí. Não, mas a gente está na. A gente está na. Não, mas assim, mas a gente. Não, eu e ele, mas eu conversamos bastante lá. Não, estou brincando. Boa tarde a todos. Ó, você me elogia, fala que eu falei direitinho. Senão eu vou arrumar uma briga contigo. É, queria deixar registrado que nós, eu, Orlando e mais alguns presidentes do sindicato, a gente participou da criação da lei que instituiu o MTPREV como unidade gestora única do Estado, né? E foi um embate duro, né? A gente conseguiu, inclusive, a paridade nos conselhos que, inicialmente, a lei não tinha. E foi, a gente implementou uma ideia que veio do outono, como a gente falou antes, que de criação dos fundos, tem vários fundos na lei que não foram implementados até hoje por falta de iniciativa do governo, do executivo. Tem o FEDAT, que era a dívida ativa, que tinha essa finalidade de securitizar também, tinha essa ideia de securitização. Tinha o FEI, que era um fundo de imóveis. O próprio FUNPREV foram aportados imóveis que depois foram retirados. Tinha o fundo de crédito também, que era o FEDIR, que era crédito de todos os créditos que o Estado tem direito, até de concessões, que porventura viesse a ter, também iriam ser colocados créditos nesse fundo, também com a ideia de securitizar esses créditos. Enfim, mas eu queria dizer, você fazer a pergunta, você falou que São Paulo tem um modelo já de viabilização desses imóveis, né? Foram contratados uma empresa que está fazendo a identificação desses imóveis e depois rentabilizá-los, né? Eu queria ver com você que pé que está isso na prática. Já foi aportado algum imóvel, já foi vendido, já foi... Tá, olha só. Só para a gente igualar aqui. O colega falou muito bem. Dentro, a lei de vocês, ela estabelece algo que é a linha que eu tenho que criar. Eu tenho que criar fundos. Eu tenho dois fundos básicos, um fundo financeiro e um fundo previdenciário. Financeiro só me dá problema, previdenciário eu guardo dinheiro. Eu posso ter fundos garantidores. Dentro dos fundos garantidores, eu posso fazer um fundo que é garantido com a dívida ativa, que vai rentabilizar. Eu posso ter um fundo com imóveis, eu posso ter fundo de créditos, por exemplo, de concessão de vendas, eu posso ter várias hipóteses. O Estado, que avançou um pouco na questão imobiliária, foi o Estado de São Paulo. Recentemente, ele fez uma licitação, depois eu te passo, a gente até manda até a cópia do modelo de licitação que ele fez, e ele colocou o seguinte: ganhou a empresa que cobrou a menor taxa de administração. É como se eu tivesse que alugar o meu imóvel, eu vou cotar no mercado com as administradoras de imóvel. O administrador não cobra uma taxa para poder administrar lá, para lidar com o inquilino, colocar contrato. E ele tem prazos e metas. Então, a primeira meta, ele vai ter 5 anos para regularizar e fazer com que esse imóvel comece a dar dinheiro. Então, ele tem metas. Em 5 anos, ele tem que rentabilizar 25% dos imóveis. Então, ele tem 5 anos para quê? Para regularizar os imóveis. Uma lista, olha só, esses aqui é o fundo, os imóveis que estavam no fundo. Só que concorda que esses imóveis no fundo, eu vou ter desde área invadida até o Pacaembu. O Pacaembu não estava. Você gosta do estado do Pacaembu? Estão se discutindo? Não. O Pacaembu, de repente, é um imóvel que seria interessante. Se não tivesse tombado, dava para derrubar e fazer um conjunto de prédios. Área excelente de São Paulo ali, né? Você conhece o Pacaembu em São Paulo, quem gosta de futebol, é lindo, né? Dá até para tirar foto, é show de bola. Então, assim, essa que é o modelo. Agora, quantos anos eu vou demorar para pegar uma massa de imóveis que estão em situação fundiária irregular, que estão sem contrato de locação, eu tenho que renovar a contagem de locação, manejar ação de despejo,
eu vou demorar um tempo para isso. E feito isso, eu vou passar a rentabilizar e vou cobrar uma taxa de administração. E foi feita uma licitação para uma empresa. Licitação ocorreu e a taxa é essa. Então, começou. Então, daqui a 5 anos a gente vai ver o resultado disso. Mas já deu o primeiro passo. Então, é uma corrida quanto tempo, né? Quanto antes você regularizar, antes a sua empresa começa a receber. Se você não regularizar nada, você tem multa contratual, você tem uma série de coisas. Agora, a lei de vocês, ela estabelece esses fundos garantidores, são fundos importantes, que é uma das formas de mitigar a necessidade de aumento de alíquota. Se eu coloco um fundo garantido com a dívida ativa, simplesmente não é entregar a dívida ativa e antecipar recebível. É vincular a dívida ativa para determinada finalidade. Eu sei que metade, em São Paulo era 50%, metade do valor arrecadado com a dívida ativa ia ficar bloqueado num fundo. Foi feita uma análise agora pelo MTPREV, dizendo que não pode vincular a dívida ativa para a Previdência, porque ainda que seja dívida ativa, aquela vinculação de impostos do 167, a natureza do, né? A natureza do imposto continua. Ele tem recursos que são assim, destinados para a saúde, para a educação. Depois, se você quiser, eu tenho um parecer sobre isso, baseado em 2 pareceres da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, dizendo que é inconstitucional a securitização da dívida. Que é um pouco diferente de você vincular a determinado fundo, porque eu tenho a exceção do artigo 67, inciso 4. Não posso vincular a receita de imposto a órgão, fundo ou despesa, salvo algumas hipóteses no próprio 167, inciso 4. É um caso a se debater. Mas se a Procuradoria já disse que é inconstitucional a própria visão da dívida ativa e a nossa posição como sindicato está contra a posição da Procuradoria e a gente entende, não a situação, que é antecipar recebível, mas garantir que determinados valores sejam feitos, não é privatizar a dívida ativa. Gente, eu até vou falar aqui, até vou cometer até uma heresia. Gente, com toda sinceridade, com todo respeito, professor é muito mais carreira típica de Estado do que advogado. Por que não eu chegar que nem faz? Chego num dado momento, eu já não tenho mais interesse naquele crédito, por que não fazer um leilão do crédito privado? Não é isso que todo banco faz? Ele tenta cobrar o crédito durante 5 anos, durante 1 ano, 2 anos. Depois de 5 anos, tu vai conseguir cobrar algum dinheiro de alguém? Tem que liquidar, assim, você alienar o crédito, desde que tem autorização legislativa, você não está terceirizando o trabalho do procurador, você não está pegando lá o trabalho do procurador na execução penal. Eu sei porque eu chefiei uma procuradoria com mais de 1.200 procuradores que tinham advogado terceirizado, e eu sempre combati a terceirização. Mas eu só falava, gente, chegava um ponto que você tinha mais trabalho com execução de R$ 1.000 do que você ficava mais tempo pedindo para poder andar a execução de R$ 1.000 do que cobrando a execução realmente do que valia com relação a isso. Mas isso é forma de visão da coisa. Não, assim, a identificação dos imóveis, você tem um trabalho de identificar a propriedade, regularizar, passar para o nome. Assim, é um trabalho grande. Você demora tempo para poder fazer isso. Então, porque por vezes o imóvel já foi vendido, já houve a adjudicação do imóvel e você está usando, está no nome de alguém ainda. Então, não é um trabalho, é por isso que você dá um prazo de 5 anos para a pessoa começar a rentabilizar. Boa tarde, professor Farag. Digamos assim que 3 coisas fundamentais está atrapalhando o meio de campo. A Previdência. A bola. A bola da a vez. Bola, a bola. Por tá quê? Atrapalhando. Por
porquê. Eu quero dizer que nós temos determinação. Não só o Mato Grosso, a saúde que nós estamos entendendo, sim, que a saúde como um todo. Eu quero dizer que nós temos o orgulho de estar presente na casa do Pai. Eu deu assim, chega para lá, o novo presidente vai arrumar a previdência, mas sim, os políticos em si, entre aspas, a nível nacional agora. Eu quero dizer que nós temos o orgulho de estar perante essas pessoas ao redor, ao derredor. Eu quero dizer que a acessibilidade, entre aspas, porque a acessibilidade não tem a prática de ir e vir. Eu quero dizer que nós temos orgulho de estar presente. Não é 10% não da acessibilidade, questão das pessoas com... Não, agora mudou, né? Com a pessoa com deficiente, mesmo portadora, em si, eu quero dizer, no mínimo 17%. Dono da soja é deficiente. Eu quero dizer que nós temos presente. Presente, sim, que o Mato Grosso, a divisa da Bolívia, nós vamos sim arrancar, vamos ter o orgulho de estar, ter o orgulho de estar presente mesmo, abujante mesmo. Eu quero dizer, primeira dama, eu quero dizer que nós temos o perfil, o começo e o meio e o final, a acessibilidade. E a previdência, e acima de tudo, os presidentes que nós estamos, que está presente aqui. E aí, para finalizar, eu quero dizer, promotor, enfim, todos a maneira que está presente aqui. Eu quero dizer que nós temos sim o orgulho que está falando para essas pessoas que estão presentes aqui. Mas sim, vamos arrancar mesmo, porque esse governo, o governo que vai entrar agora, o novo governo Mauro Mendes e o presidente da nação, que é o Jair Bolsonaro. Mas sim, ele vai ser o rasca de foguete. Acabou. Rapidinho. Isso aí é coisa... É coisa do presente mesmo, não é o futuro, não. Muito obrigado mesmo, porque eu acho que a gente é só agradecer, tá bom? Muito obrigado. Obrigado. O próximo é William. Olá, professor Paraghi. Muito obrigado aqui pela sua presença, a palestra magnífica que o senhor proferiu. Professor, eu queria que o senhor, se o senhor pudesse nos explicar... Né, que muita gente não tem uma noção clara de como esse regime, né, sendo alterado, né, se haveria a garantia da irredutibilidade dos salários, se haveria a recomposição anual, ou se todos esses gastos seriam vinculados a quanto tivessem no fundo. Né, eu, em outro evento com a CSPB, a gente participou de uma discussão com o pessoal da Prefeitura de Tatuí. E eles começaram a me relatar uma situação... que era uma prefeitura antiga, muitos servidores para se aposentar, que já estavam no regime próprio. E a prefeitura não conseguia administrar o custo dessa folha dos aposentados com o fundo que ela tinha, né? E aí começou a se evitar contratações, não se dava mais o RGA. Eu queria que o senhor pudesse trazer, porque muita gente fala assim, ah, isso está acontecendo, vai acontecer, né? Mas não é só o... A questão, se o fundo não tiver dinheiro, essas pessoas vão receber? Né? A gente tem esse princípio da irredutibilidade dos salários,
Ou, a partir do momento que você ganha uma parte fixa, né, do fundo, se não tiver saldo lá na Previdência Complementar, a pessoa não recebe mais, né? E eu acho que as pessoas não estão se atendo a esse detalhe, né? Porque quando a gente chega lá na frente, depois que você faz todo esse percalço da capitalização, você espera que tenha um dinheiro para pagar o seu benefício, né? Será que esse benefício vai poder ser corrigido? Será que essas aplicações se manteriam? Então, eu queria que o senhor pudesse dar uma explicadinha, né, para reforçar os nossos argumentos e essa situação. Obrigado. Se o governo continuar sendo solidário, ou se ele sai dessa parada... Perfeito, vamos lá. Previdência complementar, lei de Murici, cada um por si. O governo não cobre insuficiência. Previdência complementar. Previdência complementar, não tem previdência complementar? Previsão da lei complementar 108 e 109. Cada qual fica com a sua insuficiência. Então, se você é vinculado à Previ do Banco do Brasil lá, a Petros, não tem essas previdências, vamos lá, Funpresp, quebrou. Quebrou, e aí? Está quebrado. Então, previdência complementar não tem direito a nenhum tipo de benesse pública, porque não é dever do Estado cobrir insuficiência. Ponto. Previdência complementar. Então, se você, por sua conta e risco, facultativamente, aderir a um fundo, tanto que eu acho inconstitucional a regra do Funpresp, que ela obriga que todo servidor entre no serviço público aderindo por depois faça opção inconstitucional. Isso foi batido, que é a previsão. Gente, eu não posso ter uma coisa facultativa sendo compulsória. Mas aí tudo bem, porque tributo é compulsório. Então, está violando o próprio artigo 3º. Então, se vocês quiserem depois, eu mando todos os pareceres que foram feitos na PEC federal, foram mais de 300 páginas que foi afetado artigo por artigo. Isso foi desenvolvido lá. Então, vamos só separar duas coisas. Esfera federal, a insuficiência, a viúva tem muito dinheiro. Então, acho que dificilmente na esfera federal você vai ficar sem pagar a aposentadoria. Você vai ter um déficit lá de 159 bilhões, vai passar para 300, você vai dar um jeito. Município e Estado, nós vimos que o recurso acabou mesmo e ficou sem pagar. Ficou sem pagar. Então, você não vai ter direito aos 100 paridade à RGA, você não vai ter o reajustamento geral anual, isso é uma coisa que para pessoal sem paridade, isso não vai existir, é isso? Você vai se aposentar com a média aritmética simples, 80% maior em salário de contribuição, a partir de 1994, um abraço. Para os com paridade, você mantém a regra de fato de ter. O que que você tem de discussão jurídica para os sem paridade? Que você teria direito não ao reajustamento anual, você teria direito ao IPCA ou INPC todo ano. Os aposentados sem paridade, eles têm direito à recomposição para manter o valor real do benefício, que é uma coisa que os aposentados com paridade não têm. Se bem que alguns municípios e estados têm negado esse direito. Você tem que ter entrado com ações judiciais para fazer garantir o direito dos aposentados sem paridade. No que se refere aos fundos do regime próprio, tem que cobrir a insuficiência. O Estado tem que cobrir a insuficiência. Agora, o grande questionamento é, até quando que o Estado vai ter dinheiro para cobrir essa insuficiência? Aí volta todo o que o professor vai falar aqui. É sonegação fiscal, aumento de arrecadação. Como é que você vai discutir esse tipo de elemento? Lei Candir, que o professor falou, eu abro mão de renúncia de receita, eu abro mão de um monte de coisa, eu tenho um monte de gente desempregada e falo que tem rombo na Previdência, que falta dinheiro para isso. Enquanto eu não enfrentar isso, o rombo vai ser artificial, né? Porque teria dinheiro para pagar todas as previdências. Você até pode, debater um novo modelo, debater, mas não do jeito que está sendo discutido. Porque já não deu certo nas previdências complementares das empresas públicas. Gente, esse modelo de previdência complementar,
pesquisem na internet, em 1987 já tinha déficit elevadíssimo e nós só tínhamos 387 fundos de previdência privados, quase todos de empresas públicas. Imagina isso elevado à enésima potência com previdências complementares em todos os municípios e nos estados. Não vai ser uma coisa tão simples de resolver, não. Então, é isso. Previdência complementar, a insuficiência fica com cada um. No regime próprio, o Estado vai ter que se virar. Se não tiver dinheiro, vai atrasar pagamento. E vai começar a escolher. Vou começar, claro, a atrasar pagamento de nativo. Gente, você é governador, não tem dinheiro. Vou atrasar pagamento. Você escolheria atrasar primeiro quem? Inativo. Aposentado só vai receber daqui a 3 meses. Aí eu vou, ativo. Vou fazer quem? Saúde, educação e segurança. E o resto? Aí a gente vê como é que fica, né? Foi isso que foi o modelo adotado e quem atrasou? Atrasou Rio de Janeiro, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, DF. Todo mundo atrasou. Eu não sou gestor e eu brinco, se eu tomar conta de 2 tartarugas, eu perco as 2. Eu olho uma, quando eu vou, me distraio com a outra, quando eu olho, perdi as 2. Você imagina ser gestor público? Vocês que são gestores. Mas é uma decisão um pouco intuitiva para mim, assim, atrasar quem já não está me prestando serviço, né? É assim, intuitivo. Mas eu não... Pessoal. É, aposentado. Verdade que é, vou ficar em casa. Pessoal, a gente tem mais um inscrito e aí a gente encerra, porque senão a gente acaba atrasando para a próxima. A gente vai dar um intervalinho, então a gente vai para mais uma. O professor ainda fica aqui com a gente, né, doutor? Ainda mais um pouquinho, até o final da tarde. E aí a gente pode ir. Eu sei que tem... muitos questionamentos. Assim. Isso para a gente é ótimo, porque a gente tinha atendeu as nossas expectativas. É melhor ficar com você do que com o Wagner, que o Wagner sempre inventa uma novidade. Calma, querer, não, vamos não sei onde falar com não sei quem é. Vou deixar. Eu vou ficar contigo. Vou ficar com o senhor. É mais seguro. Tranquilo. Vou ficar com o senhor, fica tranquilo. Por favor. Aí você poderia ficar aqui por conta do raio de. Para não dar a microfonia. Obrigada. Boa tarde, professor Farag. Boa tarde, amigos servidores. Meu nome é Valdevino Souza. Eu sou gestor governamental e digo que nós somos de uma carreira de ciclo de gestão, aí, a exemplo dos auditores, a exemplo dos analistas e assim por diante. Mas ontem nós tínhamos uma reunião onde falávamos sobre apoiar ou não as ações do Fórum Sindical e optamos por abraçar as causas e apoiar integralmente as ações do Fórum Sindical. O que isso tem a ver com previdência? O professor colocou um ponto muito importante. Mato Grosso nós não temos, professor. É advogado especialista na previdência pública. Temos muitos advogados que atuam na área da previdência do regime geral, junto à Justiça Federal, mas existe essa lacuna. Quando o advogado vai montar a sua ação, vai pensar numa ação, ele coloca os aspectos jurídicos, mas não consegue entrar realmente nos pareceres técnicos. E eu queria aproveitar aqui, fazer cor à sua fala, no sentido de que, por exemplo, na Cefaz, nós temos os analistas, temos os agentes de tributos e temos os fiscais. Só depende de saber de que lado nossos colegas querem jogar. Porque a arrecadação está lá, os dados da arrecadação estão lá. No orçamento aqui, na CEPLAN, nós temos os gestores governamentais, os analistas também, que pode realmente subsidiar as petições dos advogados. As ações puramente com aspectos jurídicos, elas realmente no tribunal elas vão sucumbir. Vai ser necessário essa ajuda, esse incremento técnico, econômico e financeiro. Então, eu creio que servidores que estão aqui presentes, como também aqueles que não estão, pode realmente fazer a diferença no sentido de dar subsídio nessas ações. Deixa eu só pegar um gancho que você está falando. Teve um mandato de segurança que nós fizemos na área federal, que um dos técnicos descobriu que o governo, você tem a contribuição
dos aposentados. Só que ele não estava apropriando no orçamento o valor todo. Então, isso dava uma diferença no déficit federal de 2 bilhões. Ou seja, ele estava computando um déficit de 2 bilhões a mais. Quem foi que descobriu isso? Tudo bem, assim, eu até sou advogado que fiz um pouquinho, né, da Força Aérea, engenharia, contabilidade, fui auditor, assim, não, eu olho ali, eu consigo, mas eu não sou técnico em orçamento. Eu não consigo olhar o orçamento do Estado do Mato Grosso como você olha. O servidor, em meia hora analisando o orçamento, identificou, na linha tal, vamos fazer ação judicial. Fizemos ação judicial, assim, de um dia para o outro, porque ele falou, olha aqui, está errado e o governo federal não pode divulgar esse valor, porque a análise do déficit está errada. Aí nós sentamos numa mesa, quatro mãos e ação. Posso até mandar essa ação para você sem nenhum problema, porque dá para a gente ver se essa assimetria também está correndo no Estado também. E assim, e vamos lá, do direito, o que era o do direito? Não era lei nenhuma, era o quê? Orçamento na linha tal, no quadro tal, no anexo tal, não consta isso, abre aspas, copiou. Então, essa integração a gente está, e é claro, gente, é claro que, gente, é óbvio, nós advogamos para sindicatos. E tivemos o momento de estar em dois momentos cruciais nos últimos anos e ter uma vivência com isso aí. Estamos mais do que à disposição e vai ser uma honra se a gente puder ombrear qualquer ação com vocês. Vai ser uma honra, assim, desculpe, às vezes é brincadeira, porque a gente tem esse tom, assim, descontraído. A gente não, assim, a coisa já é muito tensa, a vida já é muito tensa, a gente não pode transformar coisas tensas mais do que elas já são, né? Eu acho que está encerrando, gostaria de verdade de agradecer, pedir desculpa por qualquer limitação, se não conseguir atingir o objetivo. Na verdade, o objetivo foi esse, falar de previdência complementar, passar uma visão geral, vivenciar um pouco a administração, e eu digo assim, falar o que eu acho de verdade. A situação, ela vai atingir a todos, não vai ser apenas uma minoria. Os aposentados que ganham menos de 5.600 vão ser afetados. E não vai adiantar também a gente ficar com aquele discurso xiita, que não queremos nada. A gente tem que abraçar e saber tanto quanto eles. Por quê? Falaram alguns nomes aqui de pessoas que eram técnicos, que eram auditores, que trabalham com isso. Esse modelo, ele vem pronto, gente. Essa receita de reforma previdenciária, ela vem pronta, e a gente sabe, inclusive, os nomes de quem escreve. Tem como fugir, não, já vem pronto. Não, já são pessoas assim, mas já vem pronto, é um pacote. Toma aqui o pendrive, só muda o nome do seu município, muda o nome do Estado, que já está pronto, já, e o pacote é esse, e o projeto de lei é esse, já está pronto. Eu acho que a gente consegue fazer melhor do que eles, porque a gente tem alma, e eles não têm. Obrigado. Obrigada, doutor Farag. Acho que o objetivo nosso nessa primeira etapa era justamente isso, a gente poder fazer esse chamamento, esse despertamento dos colegas, porque é uma conversa que a gente já vem fazendo dentro do Fórum Sindical, né? Dois colegas aqui, um Belino, o Luiz Cláudio, que está no Conselho de Previdência, então vem assim suscitando diversas conversas dentro do Fórum, e essa preocupação, porque a gente está olhando a formiguinha aqui do lado, a RGA, lei de carreira, reajustes, e nós estamos deixando o elefante que está passando aqui do outro lado, que é a Previdência. Então, como eu falei, é uma coisa que a gente está começando, né, assim, atrasados, né, nós estamos começando atrasados, mas a gente tem, né, acredito sim que a gente tem capacidade técnica, temos jurídica, então, por isso a vinda do doutor Farag, porque o fórum, né, com essa preocupação dos presidentes que compõem, a gente já está buscando essa assessoria junto ao doutor Farag para nos nortear aí nesses primeiros passos, e a gente sabe que, muito provável, a gente vai precisar estreitar isso aí, né, com certeza, e é lógico que a gente sempre fica buscando os melhores, né, os que são expertises dentro dessa área no Brasil. E, como o Wagner já tinha apresentado, aqui, né, está um dos melhores no Brasil para falar dessa, para nos assessorar.
Então, muito obrigada, né, em nome do meu sindicato, do fórum, e eu passo a palavra para o Wagner. Ele não quer ficar com você agora à tarde. Não, hoje tá? Não. Nós ainda temos mais uns dois passeios antes do senhor almoçar. Não, mentira. Eu só queria, antes da gente ir para o intervalo, pessoal, só queria chamar aqui meu presidente Edmundo. Eu queria chamar aqui a guerreira Cris, que acabou de chegar, fez 4 audiências lá no PROCON, lá na PQP da Arena Pantanal, lá no fundão, rincão, que é justamente para os companheiros nem tão muito... Que bom que você veio, Cris. Queria agradecer aqui. Vem cá, presidente, também. Eu queria aproveitar a oportunidade. Tira uma foto, por favor. Meire e a Silvia. Gente, é tão importante esse tema que nós estamos trazendo, inclusive, fiz o convite e os companheiros aceitaram, do Sindicato dos Servidores Municipais de Poconé, do Sindicato dos Servidores Municipais de Sapezal, aqui a Meire e a Silvia. Por favor, Jader. Eu queria chamar também o outro, do Sintesmat, que não tinha vindo antes, o Vanderlei e o Kleber. A Rose também não tinha vindo antes. Só para apresentar esses companheiros, porque, assim, essa é a barreira de contenção da, né, do combate à perda dos nossos direitos. Obrigado, Vânio, tem ajudado tanto o Luiz Cláudio lá na Previdência. O outro companheiro está ali também, do Sintesmat, né? Está ali. Quem que é o representante? Porque tem os representantes. Vem aqui. Gente, é porque é importante a gente fazer essa, dar esse voto de confiança para o pessoal, porque ninguém sabe as dificuldades, os percalços que a gente tem para conseguir organizar, trazer um cara de Alagoas, trazer o doutor que é extremamente requisitado, enfim. Então, eu agradeço mais uma vez vocês. Se estiver faltando alguém, o Leovaldo acabou de sair, o pessoal do Sindes também aí, o Carlos Wagner e o professor Luciano ali também. Então, isso mostra a representatividade, a força que o Fórum Sindical vem adquirindo ao longo do tempo. Está aqui os companheiros aqui da Cefaz, que estão vendo que a gente tem furado algumas barreiras que eram quase intransponíveis, e é fruto desta união que tem conseguido atravessar a barreira da falta de transparência da questão da dívida ativa, dos incentivos fiscais, das renúncias, da dívida pública, da alta sonegação. E é esse, quando a gente conseguir resolver um desses problemas, a sonegação, a dívida pública, a dívida ativa, nós resolvemos praticamente todos os problemas do Estado de Mato Grosso, inclusive os salariais. Então, gente, muito obrigado por vocês mais uma vez, Orlando do Sintep, nosso ministro, muito obrigado, meu parceiro. O João Custódio também, do Sintep Cuiabá, obrigado, isso mostra a representatividade do fórum, mostra o quanto a gente tem avançado nisso. Agradeço o William, o Leovaldo estava aqui, o presidente, o João Borralho também, acabaram de sair porque perderam o celular aí. Então, gente, muito obrigado, Rose, obrigado os companheiros, obrigado vocês do interior que vieram também nos agraciar. Está de portas abertas as reuniões do Fórum Sindical. Quanto mais a gente levar essa discussão para todos os rincões de Mato Grosso, melhor ainda. Porque tem gente de má fé, Jader, que acusa o fato de eu, Rose, Meire e Silvia, ser dirigente, vice-presidente de uma central sindical que tem acesso a 58 sindicatos no Estado, nos acusam, não sei de quê. Mas, oportunistamente, tem pessoas que nos acusam de conseguir levar o debate para todos os lados do Estado. Eu acho que quanto mais amplo for a nossa voz, quanto mais longe ela ecoar, mais é temido pelos governantes de plantão. Então, muito obrigado por vocês virem e está sempre à disposição, os convites sempre serão feitos a vocês. Obrigado. E vamos para o intervalo, pessoal. E aí, depois a gente, 15 minutinhos, bem rapidamente, viu?